prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à direita. E depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. E depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Chegamos ao seu destino.